Você tem costume de tomar uma aspirina? Tá com dor de cabeça? Aspirina. Tá com febre? Aspirina. Ah, uma dorzinha aqui? Aspirina. Tudo é aspirina, né? Alguns estudos revelam os benefícios da aspirina. Por exemplo, prevenção de câncer, diminuição de doenças relacionadas à perda de memória, né? Em doses baixas também, né? Alguns efeitos até na gravidez, não sei. Mas é importante lembrar que a aspirina é uma droga, é um remédio e por isso tem também efeitos colaterais. Tem os seus perigos. A gente convidou a farmacêutica Emanuele de Almeida Santos para falar para a gente a respeito da aspirina, porque não é só benefício a aspirina não, né, Emanuele? Bom dia! Tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem. Emanuele, quais são os malefícios da aspirina? Primeiro, né, a gente sabe, tá com dor de cabeça? A gente já logo toma uma aspirina. Qual que é o risco disso? Então, Lu, pra gente falar um pouco sobre a aspirina, é importante a gente entender que, como é um medicamento, ele tem os benefícios, como você falou, então ele tem ação analgésica, antipirética, né, anti-inflamatória. E os malefícios que pode trazer é o uso indevido dele. Então, em situações que são contraindicadas, como é o caso da dengue, se tem suspeita de sintomas, sinais e sintomas dessa doença, não deve ser utilizada, certo, porque coloca em risco o paciente, né? Crianças e grávidas e pessoas que estejam amamentando também devem ser consultados os médicos, então, né, para que possa ser avaliado o risco e o benefício. A aspirina não é tão inofensiva quanto as pessoas pensam. Então, a gente tem benefícios sim, mas a gente tem que usar ele de maneira racional. A importância de buscar a informação e o aconselhamento médico e farmacêutico é extremamente importante, porque existem pacientes que já utilizam do medicamento e às vezes vai à farmácia em busca de medicamentos de marca e não sabe se aquele medicamento tem ou não tem o princípio ativo, que é da aspirina, né? O ácido acetilsalicílico. Esse medicamento, em especial, como eu falei para você, ele causa um certo desconforto, né, do estômago, que pode ocasionar irritação gástrica. Então, existe esse cuidado, né, com os pacientes, porém ele também traz benefícios. Então, por exemplo, para os idosos, existe a necessidade, né, em determinadas situações para prevenção cardiovascular. Olha. Então, isso é extremamente importante. E aí o paciente usa de maneira crônica, né, esse medicamento. Só que existem doses específicas. Por isso, mais uma vez, é importante consultar, né, o farmacêutico. Uma gestante, Emanuele, uma gestante, tá com dor de cabeça, vai tomar uma aspirina, qual que é o perigo? A depender do período que ela esteja na gestação, pode ocasionar uma malformação, né, e complicações na gravidez. Inclusive, por exemplo, situações de retardamento dos sintomas de parto, né? Olha. Então, aí pode mascarar e não identificar isso. Por isso que é importante o acompanhamento. Não pode ser utilizado de maneira irracional, né? Tem que sempre ter o acompanhamento. Olha, eu vejo que essa nossa conversa com a Emanuele, que é especialista no assunto, é alertar que mesmo que a aspirina seja vendida de forma... não tenha a prescrição, né? Não precisa de receita médica para você comprar numa farmácia, mas é importante você saber por que tomar uma aspirina e ela tem que ser indicada por um farmacêutico ou pelo seu médico, senão você pode ter problemas, não é? Isso. É importante que ele sempre busque a informação e busque o profissional que possa estar orientando melhor sobre o uso do medicamento. Obrigada, querida. Obrigada, uma ótima semana para você, tá bom? Obrigada. Obrigada.